Galera, muita gente pediu aqui no canal esse modelo e acho que foi o maior número de comentários foi: ah, traz a versão Precision do Cronos e não sei o quê. E galera, acabou de chegar aqui, olha que legal, deixa eu virar a câmera aqui, o nosso Cronos 1.3 automático Precision. É, isso aqui deu uma briga com o Jonathan por isso aqui, ó. Tá vendo que escreve Precision? Ele, não, cara, o pessoal da Fiat fala que é Precision, que não sei o quê. Falei, mano, é Precision. Eu falo Precision, perguntei um amigo meu que fala inglês também. Ele, cara, Precision, se fosse em português, seria precisão, né? Mas como a palavra é escrito em inglês, se fala Precision, né? Então a gente vai chamar o McDonald's de MC Donald's. Ah, meu Deus. Mas vamos que vamos, galera. Chegou até que enfim o nosso Cronos Precision. E vamos aqui. Do lado aqui eu coloquei um CVT também, S-Design, porque no próximo vídeo a gente vai fazer um comparativo entre esses dois carros, tá? É, o que que um vem, o que que não vem. É idêntico, a única diferença é que aqui a gente tem a topo de linha na cor branca e a gente tem a CVT com o kit S-Design, beleza? Mas destaque de hoje é para esse carro que acabou de chegar aqui na Itavema. E se você quiser conhecer esse veículo, corre, vem aqui dar uma olhada, conversa com o Jonathan. Se não tiver o Jonathan, fala com o Alex. Se tiver o Alex, fala com o Darlan. Todos eles vão te atender muito bem e pede para dar uma olhada nesse carro que tá sensacional. Beleza, galera? Então vamos começar o vídeo de hoje. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, curte, compartilha, deixa seu like, deixa seu comentário. E começando pela frente, ele é basicamente igual ao Cronos 1.3, sem o kit S-Design. Então a gente tem a assinatura ali em LED, né, na parte do farol ali, depois eu posso até acender para vocês verem. A gente tem a assinatura em LED ali acima do farol. A gente tem esses dois frisos cromados aqui também, ó, que vem na versão normal também, ó, mas dois frisos aí identificando que é a versão 2023, beleza? Temos frisos cromados aqui embaixo também, essa parte em cromado aqui que fica bem bonito também. Essa versão não tem opcional, tá, galera? Pelo menos no site da Fiat não está disponível opcional. Então tudo que tem aqui, ele vem de série. A gente tem já o farol de neblina, porém, nem o farol de neblina, nem o farol alto, nem o farol baixo, nem a luz de seta são em LED. Tudo é em lâmpada comum, beleza? Temos aqui a bandeirinha da Fiat, né? Naquela parte ali não temos sensores de estacionamento na frente. Essa cor é um branco pérola, galera. É um branco bem diferente, bem bonito também. Muito legal. Partindo para a lateral dele, tá? Temos uma roda, se não me engano, de 16 polegadas. 195/55 aro 16. Mano, essa roda é linda demais, velho. Essa roda é linda. Pelo vídeo já é bonita. Ao vivo, então, é linda demais. É uma roda 16 polegadas. Temos já frisos cromados na lateral também. Ele já vem com esse friso cromado, que no S-Design ele é em black piano. Retrovisor é na cor do veículo, com repetidor de seta. Aqui também, lâmpada comum. Temos aqui as maçanetas cromadas, tá? Já identificando aqui que tem a chave presencial. Coluna B central em preto, beleza? Vindo para a parte de trás, temos aqui a assinatura em LED também, porém a luz de seta, luz de ré, é em halógeno, tá? E se não me engano, a de freio também. Temos sensores de estacionamento nessa versão, ó. Sensor de estacionamento aqui, o nome Cronos na parte de trás, nome Fiat aqui em cromado. Temos também câmera de ré, aqui a nomenclatura Precision AT. Eu acho que deveria vir esse AT em todos os carros com um câmbio CVT aqui, né, que vem da Fiat, mas por algum motivo o Cronos 1.3 CVT ele não tem o AT, tá? E basicamente a parte de trás é essa. Diferença é só os cromados, tá, galera? Não tem muita diferença aqui nessa versão para outra, e a roda também, tá? Deixa eu ver se eu consigo abrir o porta-mala, a chave tá lá dentro do carro. Mas vamos ver se eu consigo. Ah, consegui. Já mostrando aqui, ó, porta-mala, a gente tem banco bipartido, porta-mala de 525 litros, a roda 18560 aro 15, é uma roda menor do que o step, na verdade é menor do que a roda original. Aqui nós temos uma roda 16, uma roda de ferro. Acabamento aqui, ó, todo tampado, bonito isso aqui, ó, poderia ter um aqui também. Tem alças ali também, alças de fixação. Quatro pontos aqui, ó. Que legal. Motorização desse carrinho.
1.3, 107 cavalos no etanol. Tá, vamos ver o consumo aqui antes de a gente ir pra parte de dentro. Pra quem quer ver, segundo aqui a etiqueta. Cadê o consumo dele na cidade? Tá vendo? Cidade, no etanol 9,3, gasolina 13,4, na estrada no etanol 10,8, na gasolina 14,9. Muito bom, categoria A. Beleza? Nossa, eu tô com saudade do cronozinho Precision quando era 1.8. Mas tá bom, né? Poderia vir com um motor turbo 1.0, vai fazer uma grande diferença. Acabamento de porta, galera. A gente já tem mais uma diferença aqui, né? O acabamento aqui é em plástico, porém aqui é macio. Cara, que gostoso disso aqui, ó. É macio, velho. É um couro muito bom. Isso aqui é macio. Aqui também, ó. É um couro marrom macio também. Um puxador aqui. Maçaneta aqui é em prata. Ou aço escovado, né? O pessoal chama. Vidro de um toque para todas as portas. Travamento do vidro traseiro. Aqui nós temos shutdown aqui, será? Depois eu vou ligar para ver, porque tem dois desenhos aqui. Parece que tem. Mas vamos lá. Rebatimento. Tiltdown, temos o tiltdown dele aqui. Aqui são os comandos dos retrovisores elétricos. Saída de som, porta-objeto. Deixa eu ver se ele tem. Vamos ligar ele aqui rapidinho. Tem, ó. Rebatimento elétrico do retrovisor. Ah, que massa, mano. Que legal. Muito bom, muito bom. Deixa eu ligar o ar aqui um pouquinho, galera. Pra gente continuar daqui de dentro. Que tá quente que só, velho. Vamos lá. Então, vamos que vamos. Vamos continuar daqui de dentro. Bom, aqui no Rio Holder não disponível. Beleza. Vamos lá. Aqui a gente tem um acabamento em cromado, tá? Muito bonito também esse acabamento, ficou bem legal. Aqui a gente tem uma tonalidade em bronze, beleza? Quando a gente tá de frente pro sol, pode ser que eu consiga mostrar pra vocês depois. Porta-objetos aqui, tá? Volante tem costura na cor preta, volante muito bonito também, ó. Aqui tem a parte em prata. Aqui a gente tem os comandos do computador de bordo e aqui nós temos o comando do piloto automático. Muito legal. Cruise Control, quase não sai. Galera, o Jonathan achou esse carro um pouco manco, né? Mas, cara, quando tu liga o Sport, deixa ele ativado, só Jesus, mano, tá louco. Olha lá, tem um sensor de pressão dos pneus ali, controle de estabilidade de tração acendendo ali também. Finalizar e realizar a chamada, viva a voz. Cara, o volante é muito bom. Pedal shift aqui, nesse lado aqui. Aqui a gente tem a parte de seta, né? Iluminação em seta e farol. Inclusive ele tem um farol alto. A gente tem um farol automático, tá? A gente tem um farol automático nessa versão. E aqui o limpador de para-brisa com intermitência, beleza? O painel mesmo, né? Poderia ter vindo aí com o painel todo digital. Mas a gente tem ali a hora, temos a posição do câmbio, temperatura externa, velocímetro digital. Vamos mudar aqui para ver se a gente consegue alterar alguma coisa ali. Pressione OK para configurar o veículo, configuração de tela, pressão dos pneus disponíveis, ó, para você configurar, rádio. Tem muita coisa aqui, ó, trip A, e aí volta para o velocímetro. Beleza, galera? O volante do Pulse, tá? Eu acho do S-Design mais bonito, porque aqui é preto brilhante, bem legal também. Tá? E é isso aí. Vamos para a parte que tem ajuste de altura. Temos ajuste de altura e temos... não. Só temos de altura, não temos de profundidade. Tá? Então a gente tem ajuste aqui de altura do carro. A multimídia, né, as saídas aqui do ar-condicionado, vocês podem ver que é tudo plástico duro, tá? Pela categoria do carro, aqui a gente tem, segue a tonalidade em bronze aqui também. A multimídia, opa, cara, o som é bom, hein, vocês escutaram? Cara, tá maluco? Ó, então aqui a gente tem a mídia, então aqui você consegue escurecer a mídia, ó, aqui você consegue fazer o mudo do som, volume, desligar, aqui a gente tem configuração de rádio, configuração de mídia, configuração de telefone, One Connect, áudio, configurações do veículo, né, e aqui o sistema de viagem também. Trip A, Trip B. Esse carro vai ser de salão, galera. Deixa eu tirar aqui pra gente poder
visualizar melhor, tá vendo? E é bem rápido a mídia, ó. Achei bem legal, ó. Ela não tem delay, ó. É bem rápido. Quer dizer, se tiver, quase imperceptível, né? Mas bem legal. E aqui você tem um controle aqui das estações para voltar. Esse aqui é um botão, não, esse aqui é só a informação daqui. Muito legal. E o botão de enter aqui. Então é bem, bem, bem rápido. Gostei da mídia. Vamos ver a câmera de ré, já que já tá aqui, ó. Ó. Eu acho que tá com plástico lá a câmera de ré, mas se não tiver, a imagem não é tão boa assim, né? Então não é uma qualidade muito boa, mas e também a gente não tem as guias aqui, mas ajuda bastante. Saída dos ar-condicionados, como eu falei, aqui o botão do farol de neblina, ASR, né? Então você que consegue habilitar e desabilitar. A gente tem aqui o alerta, travamento das portas, e aqui ele não é um botão, ele é só um aviso do airbag aqui, se está ativado ou não. Ar-condicionado digital, já disse série nessa versão, então aqui você controla a temperatura, tá? Eu acho lindo esse ar-condicionado, aqui você alterna entre ar e ventilação, ar-condicionado no máximo, aqui também é o desembaçador no máximo, aqui você desliga o ar, aqui é as posições, né, que está saindo o ar-condicionado, desembaçador, e aqui também outro desembaçador também, beleza? Aqui você consegue mexer, eita, na velocidade do ar-condicionado, tá? Ar-condicionado no automático, e aqui a recirculação, muito bom também. Mais abaixo nós temos aqui uma entrada USB do tipo A com auxiliar, e temos um porta-copos aqui, e essa é a chave presencial do Fiat Cronos. Ó, que legal. Então a gente tem aqui abertura, fechamento, abertura do porta-mala e luzes, tá? Vou deixar ela aqui. Câmbio, novidade, câmbiozinho automático dele com troca sequencial. Você consegue fazer as trocas aqui, ó. Muito legal. Mais um porta-objetos aqui embaixo, com uma tomada 12 volts aqui também. Muito bom. Aqui não temos nada. Aqui a alavanca do freio de estacionamento com um pino cromado, né? Aqui atrás nós temos uma USB do tipo A e mais um porta-copos aqui atrás também. Esse banco do motorista, ele vem com apoio de braço, aquele apoio de braço que fica grudado no banco, né? E deixa eu colocar isso aqui de volta. Deixa eu ver se eu consigo colocar. Cruz credo, fazer com a mão só é osso, mano. Mas enfim, depois eu ajeito aí, deixa coladinho. Bom, aproveitando aqui agora, quero mostrar o banco pra vocês. O banco é em couro. Quando eu vi a primeira vez assim por vídeo, vocês vão achar, nossa, que feio esse banco marrom com preto, marrom claro. Galera, a câmera tem a tendência de clarear a imagem. Então assim, pela câmera parece que é um marrom claro. Mas aqui pessoalmente ele quase se iguala ao preto aqui, é muito legal. Só vocês vendo aqui pra ver. Então a gente tem um banco em couro marrom nessa parte no encosto de cabeça, a gente tem um preto, um couro preto perfurado aqui, e assim também é perfurado no assento também, tá? As abas aqui é em couro marrom também, e o banco não tem ajuste elétrico, é ajuste manual mesmo, tá galera? O teto, nós temos um teto preto, mas deixa eu mostrar aqui, temos um espelhinho aqui, nesse lado aqui nós temos, não sobe suavemente, mas tem uma alça de mão aqui. Temos aqui o paflon central preto, né, com iluminação, muito legal também, bem bacana. Aqui nós temos uma cortina e um porta documentos aqui também para você estar colocando. Aqui não temos alça nem porta óculos, o teto todo preto, tá, com a luz aqui do salão em preto também, beleza galera? Aqui nós temos sensor, deixa eu ver se dá para mostrar, tá vendo aqui, ó, eletrocrômico, então ele escurece quando tem um farol alto atrás, isso é muito bom também, muito legal. Vamos ver a parte de trás, vou deixar ligado o carro e a gente vê a parte de trás, ele até avisa, ó, motor ligado. Deixa eu só ver se tem alguma câmera aqui, não, é só o sensor mesmo. Ao sensor crepuscular. Bom, na parte de trás, deixa eu desligar o carro que vai ficar fazendo, vai apitar. Ele fica apitando. Pronto. Galera, já que na parte de trás o acabamento muda, então aqui no apoio de braço nós
Temos plástico duro, não é marrom, comum, né? A maçaneta segue o mesmo. Aqui nós temos o alto-falante e um porta-garrafas aqui também com um twitterzinho aqui, bem legal, né? Aqui atrás nós temos um porta-revista somente no banco do carona, tá? O apoio de braço que eu falei para vocês, ó, que ele mexe nesse sentido, tá? Aqui já o couro é todo em preto, tá? O banco de trás aqui ele tem a mistura também de couro marrom com couro preto, ó, como vocês podem ver. Apoio de cabeça para os três ocupantes e cinto de segurança também para os três ocupantes, incluindo aqui o Isofix, tá? Aqui a gente não tem apoio de braço no centro dele. E bem bonito, tá? Olha, easter eggzinho aqui da Fiat. Se eu não me engano, tem dois airbags esse carro. O pessoal questiona muito. Nossa, dois airbags só e blá blá blá, que não sei o quê. E, enfim, tá? Mas o preço vai estar aí embaixo na descrição, mas no site, se eu não me engano, ele chega aí a 93 mil esse carro. Se você for colocar airbag, sensor igual o novo HB20 tem, né? Sensor em tudo quanto é canto. Beleza, daria para colocar. Mas aí o povo ia falar assim, nossa, tá maluco? Vou pagar 120 pau num Cronos, entendeu? Por mais que ele tenha toda a segurança do mundo, a galera não ia querer pagar 120 mil num Cronos. E se tira, a galera também não quer pagar 90 mil, 92 mil, 93, alguma coisa assim, no Cronos que só tem dois airbags. Então fica meio difícil, né, entender o que que o povo quer, o que que o povo não quer. Mas tá visto, galera. Próximo vídeo, vamos aí fazer um comparativo do S-Design. Eu conheci o carro agora, junto com vocês, tá? Então... ah, sei lá, mano. Tem coisas que eu acho bonita aqui nesse carro, tem outras coisas que eu não acho tão bonito assim. Mas enfim, vamos ver o comparativo aí pra gente ver qual que fica melhor, né? Qual o melhor pro seu gosto. Beleza, galera? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Lembrando que se você quiser saber a cotação desse veículo, vai estar o telefone aqui do Antônio aqui embaixo. Inclusive o preço também vai estar aqui embaixo, toda a descrição técnica aí desse carro. Então, seguro desse carro com o Antônio da PVS, vai estar o telefone dele aí. Se você quiser vir aqui na Itavema de Nova Iguaçu, esse carro vai estar disponível aqui no salão. Vem conhecer, fala com o Jonathan ou fala com o Darlan ou procura o Alex aqui também. O pessoal vai te atender muito, muito bem. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final, até o próximo vídeo e fui!